Olá, o meu nome é Bruno Silva, trabalho na Criber e hoje vou falar de decorações com alho. Temos vários tipos de materiais, como podem ver aqui temos várias bombas que podem usar, também temos aqui uns espelhos de libertação de ar, temos também umas bombinhas que fazem a libertação de uma espuma que podem colocar dentro do seu lago ou do seu vaso com água. Também podem fazer a colocação de umas plantas aquáticas para dentro do lago, também fica muito bonito. A gente também montou aqui uma bomba que está a fazer a movimentação da água. Além deste exemplo que eu vos mostrei, temos outros mais. Agora vou-vos mostrar uma cascata. Além do exemplo que vos trouxe agora da cascata, também temos aqui uma bica d'água. Fica muito bem em jardins, dentro de casa, fazer um formato de um mini lago, um espaço acolhedor no seu jardim. Espero que tenham gostado das dicas que vos trouxe e das decorações que vos mostrei. E se tiverem alguma dúvida, venham à Cria Verde. Obrigado!